Dante. Recebi um relatório de tiros disparados junto ao rio. Não foi nada. Estou a dizer-te que foi o Drake. Diz aos teus homens para se prepararem ou vai haver menos gente a receber o ordenado. Filho da mãe. Encontramos no inferno. Ir ali para cima. Claro, é mais fácil dizer que fazer. Thank you.
Oh! Raios, porra! Que merda de lama! Acabei de limpá-las! Que botas secas! Yeah. E não havia lá botas para homem? Oh, engraçado! Senhor Nathan Drake sempre com uma piada! Ei, estás a ver isto? Tartaruga! Sabes quanto é que me custaram? O que foi? Não havia botas de hipopótamo? Juntaste à Greenpeace assim de repente? Só não costumo andar com espécies em vias de extinção nos pés. Foram caras, mais guita do que é que fazes num ano. Ah, sim? Que ano? Já tive uns quantos bons. A sério? Ok, um. Pois. Ei, Einstein. É? Yeah. Isto diz entrada proibida. Quê? Sabes espanhol? Eu sei, temos autorização especial. Sempre disse que eras especial. Já, yeah, que piada. Toma. Agora vamos pelo caminho panorâmico. No nosso último caminho panorâmico, acabei numa vala atrás do Taj Mahal, todo nu. Bem, não há melhor panorama que esse. Pois não? Acompanhas-me ou não? Qual é a pressa? Não há pressa, só temos muito para ver. Desde quando é que sabes rochas? Não soube. Soube cordas. Giro. Lembra-se do que o Sully dizia? A necessidade é a mãe do engenho. Não acredita, não queres ouvir o Sully a falar de mães e necessidades. Grande figura paternal. Aqui vamos. Está a minha corda. Não sou perito, mas parece que foi cortada. Guerro, filho da mãe. Espera, disseste o quê? Guerro? O narcotraficante que rapta turistas e que rebentou o canal do Panamá, o Roberto Guerro? Já ouviste falar? Há putos surdos em Caracas que ouviram falar dele. Dante, diz-me que isto não é o território do general Loco. Ele já não é nenhum general, ok? Os revolucionários perderam a guerra, lembras-te? Além disso, ele é uma pedra no meu sapato. Drake, não te preocupes. O carro não vai para onde vamos. Ok. Então agora faz escalada. Eu tenho de ver isto. Não fiques a olhar para o meu rabo, segue-me. Vê isto todos os dias. Foi por isso que eu vim? Ainda não viste nada. Ana. Sentes o quão antigos são estes apoios? O que achas? 3.000 anos? 4? Parecem aqueles em mesa verde. Lembras-te? Tiveste tanto medo. Pensa que ia chorar. Isso foi diferente. Estava escuro, era o dobro da altura e tinha uma mala com fragmentos de olaria nas costas. Eu vi lágrimas. Cuidado. É uma grande queda. Ei, fui eu quem te ensinou a fazer isto. Lembras-te? Sim, claro. Como queiras. Ah!
Este é o grande mistério que só eu podia resolver. Calma-te lá, ok? Estou a chegar lá. Ok, vês estes amigos atarracados? Há merdas destas espalhadas por todo o lado. Diz lá, espertinho, quem as fez? Estás a perguntar-me? Ah, nunca pensei ver este dia. Só estou a ver se vales o preço que eu pago. Ah, olha para isto. Não consigo perceber o símbolo. Está muito gasto. Olha as bolhas, não tens de esfregar isso tudo, sabes? Ok, hey, experimenta este tipo. Ei, cuidado! Desculpa. Pô, vais esfregar esse carvão ou quê? Estás a ficar com as mãos sujas. O quê? Achas que és o Picasso? Vamos ver aquelas. Cuidado. Cuidado com os pés. Estas tábuas são escorregadias. Sim, especialmente se tiveres botas de tartaruga. Chama-se Steele, Drake. Devias experimentar um dia. Tu e os teus ténis. Isso parece o meu tio Mike. Cuidado. Odeio isto. Ainda tens medo das alturas? Alturas? Não. Ah. Cair e morrer. Caíres? Queres ir com as botas para o caixão? Claro! Desde que usei esses ténis no funeral. Não morras agora. Não enquanto eu precisar de ti. É. Obrigado pela atenção. Na boa, meu. Para que é que servem os amigos? Oh, que belo decalque. Deves ter prática. Acho que preciso de mais. Não. Ah. Não esfregues demasiado. Podem chitar-se. Silvas? Se não te conhecesse, diria que isso te acontece muito. Estava a ver que não. O que achas que é? Ah, não é Maia nem Azteca. Ah, é? Eu diria Muisca, mas... eles nunca migraram acima da Colômbia. Nathan Drake. A enciclopédia andante. Os Kunas? Eles estiveram nesta parte da América Central. Anda, há mais para mostrar. Aprendeste isso? Nas escuteiras? Peter,
queres saber? Era o chefe do grupo? Merda! Agora és o rei da floresta? É uma corda, não uma liana. Malditas monções, apagaram o trilho. Há uma razão por não terem seguido a estrada. E perdíamos isto? Vês o que é que eu te disse? Há merdas destas por todo o lado. A maior parte, nunca vistas. Yeah. Parece que o teu general Guerro quer manter isto assim. Porra, eu disse que já não és general. Anda lá. Está ali qualquer coisa. Chegas lá? Talvez. Espera. Aqui é meu, sabe?